Salve rapaziada do Papum, seja bem-vindo a mais um episódio no podcast mais versátil, lá ele, do YouTube, viu? Já deixa seu like aí abaixo e se inscreva no canal caso não seja inscrito, meu grande amigo. É muito importante você se inscrever no canal, deixar seu like e ative o sininho de notificações para todas as vezes que a gente postar um podcast aqui ou o YouTube te avisar que a gente tá postando fechou não se esquece disso é muito importante e se torne membro do canal por apenas 2,99 é mais barato que um trident mais barato do que um house e você entra no nosso grupo do telegram fechado beleza super tranquilo mano tá no youtube aí vocês vão receber também os podcasts antes de todo mundo você sendo membro então mano vale super a pena é, tem selos tem sticks para vocês beleza então não se esquece disso que é muito importante tá bom Quer tomar aquele querosene pisando fofo macio? Cola na, na, na adega Dogmal, rapaziada. O link tá aí na descrição, fechou? E a gente tem drinks diversos, 100% originais. Você quer tomar um querosene daquele jeito, daquele naipe, para ficar tranquilo, adega Dogmal. Se não tiver o link, é só você ir no Instagram e, e copiar arroba adega Dogmal. Beleza? Rapaziada, que quer fazer os cortes? Vocês têm dois avisos, tá bom? Você quer fazer um corte do nosso podcast? Se liga nessas duas regras, tá? A primeira regra é muito importante, é que você tem que aguardar 72 horas para poder um, é, postar algum episódio nosso. A gente postou o episódio completo, aguarde 72 horas para poder fazer cortes. Se eu ver algum podcast antes das 72 horas, é, o YouTube avisa e tem data quando você posta, eu vou remover esse seu vídeo, tá? E a segunda regra é o link na descrição do episódio completo. Quando você postar um corte, você tem que postar. Dá um CTRL-C, ctrl, -c, ctrl -v no episódio completo E é isso, meu querido Mano, fez todas essas regras Fica tranquilo, pode usar todos os cortes Tem 260 episódios para vocês fazer os cortes E... Opa, perdão E fazendo as regras, mano Avisa pra gente, chama a gente no Instagram mano Que a gente dá apoio, a gente comenta, a gente divulga Mano, a gente quer Se ajudar se ajudando, todo mundo ganha, todo mundo é feliz, e o que a gente quer é monetizar, né? Vocês sabem. <laughs> Daquele jeito. É... Eu tenho uma coisa para falar para vocês, rapaziada, que é muito importante, é sobre o Xavier Vídeos, né? A gente não pode falar a plataforma com o nome completo, né? O... Mas a gente tá lá presente 100%, tá? O Papum tá 100% lá, tá ok? não se esquece disso eu não posso falar com muito detalhes né eu tenho que ser maleável aqui para falar do ex mas estamos lá é só você procurar Papão do barraco em todos os lugares que você vai achar a gente Twitter Facebook Instagram é, é, ex o OnlyFans também o privacy e é isso Vambora. embora aí hoje estamos aqui rapaziada com uma pessoa sensacional olha 23 e 51 Tá? A gente dá um jeito, eu acho que esse é o um podcast com o horário mais maleável do YouTube, aí, daquele jeito. Rapaziada, com vocês. Nossa, até, até percoar. Pamela Cristine. Pam, pam. Boa noite, meus amores. E aí, meu bem, como é que você tá? Tô ótima. Que ótimo. Então, porra, que sensacional. Eu queria agradecer de montão de você estar aqui, tá bom? É. Sou muito fã. <laughs> Obrigada pelo convite. Que isso, minha cunhadinha também, a Jéssica Pode é muito fã do seu trabalho. Né? A Elisa veio aqui falou muito bem de ti. A é Belinha, muito... o Jefão. Só faltava você vir, né? É verdade. Passei Tô... essa semaninha aqui em São Paulo pra poder gravar. É, e foi, foi, da, foi de. Foi ontem pra hoje, né? Foi. Oi, vem. Foi só a Belinha lá que ela resolveu tudo. Caramba, é. Belinha, não foi, foi, nem foi, nem foi, nem foi o Flávio, né? É o Flávio? foi o que Flávio ah esqueci o nome dele agora perdão gente O Luiz Otávio ah não é tem um Flávio que é, é ele faz parte da nossa da nossa assessoria ele é muito fã seu, o Flávio e tem o como é que é o nome que você falou o Luiz Otávio o Luiz perfeito é Perfeito. Luiz, muito obrigado por tudo, viu? Ele sempre responde o Papum, sempre responde meu irmão, né? Meu irmão que é o dono do Papum. Rapaziada, muito obrigado. E obrigado, Luiz. Tamo junto. Hum. É isso, Pampão, me fala, como é que você começou na internet em si? Porque o pessoal come começou a conhecer você pela internet, né? Instagram. É, Instagram, hum. teve outras redes sociais aí. E como é que você adentrou nesse mundo? Cara, então, tem 18 anos. Eu estava na praia, então, e aí no Instagram, meu telefone começou a ficar muito. E aí minha bateria acabou, né? Eu falei, nossa, está acontecendo alguma coisa. Nem fiquei na praia nenhuma hora, eu vim embora. Aí cheguei em casa e falei pro meu esposo, né? Eu falei, Léo, deve ter vazado alguma foto nossa, porque nós somos de swing há 14 anos. 13 a 14 anos já. E, eu, e lá era como se fosse uma, uma plataforma que você põe fotos, vídeos, né? Mas assim, pare, parecia ser bem seguro e tal. Eu falei, pô, vazou alguma coisa dali. E aquele nervoso, até que passou algumas horas à noite, eu vim descobrir que era uma foto que eu tinha postado uns dias atrás com a blusa do Flamengo e um shortinho branco marcando a pepeca. E aí aquilo ali viralizou. De um dia para o outro, eu ganhei 33 mil seguidores. Isso há oito anos atrás. E aí, foi, aí eu fui, fui ficando conhecida, fui ficando conhecida, fui ganhando seguidores. E passou. E aí agora aqui no final da pandemia, uma menina que mora perto da minha casa já criava conteúdos. E eu divulgava muito ela no meu Instagram. Pedia pra trocar, pra eu divulgar, eu divulgava, né? sem problema algum. E ela falava assim: Poxa, poxa, pampão, vem aqui. Porque pedem muito pra você criar conteúdos. Cara, eu não, a gente não sabia nada o que era isso. Nada. Pra mim, OnlyFans era trocar foto, eu não sabia nada disso. Aí eu falei: Ah, vamos lá, né? Vamos ver o que, que é. Aí cheguei lá, ela me explicou tudinho, como era e tal. E aí eu fiz, né? É. Como nesse, nesse, nesse dia da foto do Flamengo não tinha sido nada demais, mas dois anos, um ano antes dela ter me chamado para fazer o conteúdo, há três anos atrás, que eu tenho conteúdo há dois anos, há três anos atrás, vazou o meu dessa plataforma, de swing. E era um vídeo totalmente nua. Né? Pegaram esse vídeo, jogaram na rede. Então, assim, onde eu moro, todo mundo já tinha visto. Né? Porque eu acho assim, para menina entrar de cabeça para fazer conteúdos, eu acho que o pior local é onde você mora. Porque você tem que ir no supermercado, você tem que ir na farmácia, no açougue. Isso <laughs> é difícil, né? E, assim, e pra mim, isso já tinha passado. Porque há três anos, há um ano atrás, um ano antes de eu começar a fazer conteúdo, isso já tinha vazado onde eu morava. Então, pra mim, foi mais tranquilo, né? Porque não é fácil fazer. Não é fácil. Mas isso, isso... Você levou, então, a criação de conteúdos de uma maneira muito leve, Sim, eu não conhecia nada. Eu achava que isso duraria três meses no máximo. Mas é, as pessoas, é quando entra... Caramba. <laughs> é, não, é não, eu sabia que... nada, não sabia nada. Você já respondeu. Nada. Porque as pessoas, elas entram no, no mundo dos conteúdos, né? fala meu Deus, o que, que minha família vai achar? Ai, meu Deus, o pessoal vai me conhecer como, é, Sim. entre aspas, a pup da, do, do, sei lá, do, isso, é do mundo. E, e nesse, nesse sentido, das pessoas falarem é, sobre você, você nunca ligou? Então, quando você toma aquele choque, porque o primeiro vídeo, quando vazou, você toma um choque. Não adianta. A vida é sua, você é casada. Sou casada há 16 anos. Mas quando divulga uma coisa que você faz com seu esposo, que é uma coisa particular sua, que a sua mãe vê, seu pai, sua família, né? O, os seus amigos, né? E você fica muito abalada psicologicamente, não é fácil, né? Mas assim, como eu já tinha passado por isso, quando eu fiz o conteúdo, eu já não ligava mais para a opinião das pessoas. Quem tinha que se afastar, se afastou quando descobriu que eu era de swing, né? Porque quem não é amigo é sua colega. Que quando ficou sabendo que nós éramos de swing se afastaram entendeu então não eram meus amigos os de verdade ficaram né aí esses amigos que se afastaram são os falso moralista né é aquela amiga que que dava para o marido da colega que viajava na minha casa amiga bêbada da dormir ali ela lá, dava para o amigo então esses falsos moralistas se afastaram de mim né agora é eu que não devia nada a ninguém que fazia as coisas com meu esposo é que estava levando a fama né Caramba, esses falsos moralistas, nossa, é. graças a Deus foram embora da sua vida, com tá ligado? Porque, certeza, meu com Deus certeza. do céu, envolver a, relação, a sua relação sexual com a sua Sim, amizade, é. nossa, você faz isso, você é. faz aquilo, eu não sou seu amigo, isso daí é pensamento já antigo. Mas né, tem gente? muito, tem muito. Caramba, Ainda tem muito. Tá complicado, é né? Complicado. Vamos abrir essa cabeça, gente? Assista o papo, que aí você tem a cabeça bem aberta e daquele é. jeito. <laughs> tem, tem, tem pessoas tem. Que, que são mente fechada, mas. A gente só vive uma vez, mano. A gente só tá Sim. uma vez nessa terra aqui. Vamos viver, vamos se divertir. que assim, você não fazendo mal pra ninguém Acabou. segue a sua vida, né? Mas não, não é assim que funciona. É, falar no Instagram, todo mundo fala, né? Ai, deixa a mulher andar do jeito que ela quiser. Né? Ai, a fulana botou a sua roupa. Isso aí, posta mesmo, que tem que mostrar mesmo, não tem que ter vergonha. Mas se é gostosa botar de fora, ela é isso, ela é aquilo, ela é aquilo. Então, assim, as mulheres hoje são unidas... Para algumas, para outras não são. Porque um exemplo, eu tenho, eu tenho alguns Instagrams, né? Porque eu já perdi vários. Não, eu, eu segui, eu, poxa, a verdade, hein? tem Sim. uns quatro, assim, Sim. que eu vi. É, eu já, perdi, eu já perdi oito. E, assim, quando, no aberto, que você vê os comentários, assim, te esculachando, falando besteira, quando você vai ver de mulher. Porque, assim, um homem, ele fala, ah, quero, quero isso, quero aquilo, é do homem, né? O homem fala essas frases. Agora, a mulher não, ela vai fundo, ela ela fala da família, ela fala dos filhos, ela quer te, é, te botar lá embaixo, sabe? Então, assim, por que fazer isso com outra mulher? Se você não curte, se você acha que aquilo ali não é legal, você tá me seguindo por quê? Né? Porque, assim, no meu Instagram, ou mesmo aberto, você só consegue comentar se você me seguir. Então, assim, tá me seguindo pra quê? Entendeu? Então, não, não, faz nenhum, não faz sentido né? nem mas é às vezes né perdão pela palavra não tem que apertar o botão do foda se mandar todo mundo ir para casa do né porque realmente tem gente que não dá né não. É, eu não eu não xingo eu não discuto eu só assim se for se passar muito do limite eu excluo e bloqueio é, não, não eu falei no, no sentido se for pessoalmente é, né já não fala. Então, mas fala. o cara não chega na nossa cara e fala não nossa, fala não, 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 não fala. fala é só na internet não. tem uma proteção né que que você vai falar? realmente aquela mulher que prega o empoderamento feminino, quando você olha lá no Instagram, no, no é, perigo, ela nossa. É de, de prega o Quantas dinheiro. <laughs> é. cabeludo. Não, mas é eu sério, não, eu aí eu vou lá falar. olhar de vez Instagram para ver, né, o que que a pessoa é, nossa, ela prega o empoderamento, E tá me atacando, entendeu? Então, eu realmente eu não entendo, né? Não, é, é complicado, é, é bem complicado. É complicado. Mas é, eu vi, eu vi que realmente você levou tudo com uma leveza tranquila, né? Você entrou nos conteúdos Teve algo assim que você gravou e realmente gostou da cena, tu achou muito bonita? Quais de todas as gravações que tu fez tu mais gostou? Pode ser uma collab com uma pessoa ou a cena ficou muito bonita? Eu gosto muito de gravar. Eu falo que tinha, até quem me conhece sabe que eu sou bem tímida na minha vida pessoal, assim, eu sou bem fechada, né? Mas ali na internet no, no meus vídeos é a Pampan ali e assim começou a gravar eu me entrego entrou outra pessoa Entra. eu gosto de fazer muito solo né assim é, com, com com rapaz né eu gosto bastante me entrego bastante mas gosto muito de gravar com as minhas amigas a gente agora a gente desde o ano passado a gente se reúne para fazer é, datas comemorativas começamos com a Copa do Mundo foi um sucesso aí fizemos o Natal Estourou, mas aí fizemos o carnaval agora. O carnaval foi um estouro. né, Aí agora fizemos a Páscoa, mas tivemos um probleminha. Os vídeos não puderam sair. Ops! Eu queria saber o motivo, né? Mas... Cara, vou te falar, complicado. Né? Porque a gente, tá, a gente alugou uma mansão. E um valor bem alto. Só que muitas meninas, né? criadoras, todo mundo né, dividiu o valor para todas. Então conseguimos dividir, né? Era um lugar muito bonito. Só que no último dia o caseiro viu uma das gravações, <laughs> falou pro dono. Meu Deus. Só que assim, a dona da casa é bem é artista. Assim, falou, não vai postar. Não tem como postar, entendeu? Aí nós perdemos. Mas assim, nós viemos no final de semana, a Páscoa era no outro. Naquela semana ali eu fiz outro outro vídeo de Páscoa. eu não ia ficar nem ia ficar sem vídeo de Páscoa para postar para eles, né? Isso é louco, né? Não, não ia. Mas assim, o vídeo estava perfeito. Perfeito, que, pena, véio, que pena velho dá pena né Nossa. dá pena mas Complicado. tudo bem é, tem conteúdos maravilhosos então né? aí e essa reunião desse. com essas com essas amigas que a gente se junta e faz esses, essas gravações é leve porque a gente se reúne às vezes numa sexta até segunda até domingo então assim a gente grava e depois a resenha. Entendeu? é resenha é beber, zoar, conversar distrair a mente isso é, realmente tem tem algo a gente pensa né é tem a gente não pode romantizar também não. as coisas né é, o gravar conteúdos é maravilhoso, né? Eu falo isso do, do podcast em si também, as, as, as criadoras de conteúdo e tal. Mas hoje em si, Pampam, pam, hum. é, eu queria saber, você é uma atriz pornô ou é uma criadora de conteúdos? Então, quando eu comecei, como eu não entendia nada disso, eu achava que eu era uma criadora de conteúdos. Porque assim, sim. eu nunca gravei para produtora nenhuma, eu gravo com meu celular passar o tempo passando o tempo assim ao passar do tempo eu, eu, eu fico pensando assim ó vou te falar te perguntar pra você qual é a diferença assim eu acho assim a, a criadora de conteúdos pra mim é só aquela que que faz solo eu acho entendeu ou que faz só com o namorado não grava com ninguém ela é, aquela, ela, ela é aquela criadora de conteúdos ali né que tem, é afetivo eu, eu acho isso eu pão, pão. agora eu não eu gravo com atores profissionais eu gravo com pessoas que eu não conheço. Eu já gravei com fãs. É o que as atrizes pornô faz. Elas gravam com ator. Né? Qual é, é a diferença? Algo 100% profissional que é não rola sentimento entendeu? algum. Eu acho né? que assim, é, o que, que acontece? As criadoras de conteúdo querem tirar esse peso. Porque a, as atrizes pornô têm um peso. Ninguém quer ser atriz pornô. Eu vou te dar um exemplo. Eu, eu vejo as um mulheres exemplo. aqui falando, não, eu sou criadora de conteúdo. Eu vou, tipo... te, dar, eu vou te dar um exemplo do swing. Ah, ser swingueiro é pesado, é muito pesado. O estigma de ser swingueiro é pesadíssimo, mas é swingueiro. Mas assim, os meus amigos e as minhas amigas que não são swingueiros... O marido pega a namorada, a amiga da mulher, todo mundo se beija, transa, tá tudo, tá tudo... No, entendeu? Mas não são swingueiros para eles. É igual as criadoras de conteúdo. Elas gravam com atores elas fazem tudo que uma atriz faz. Por que, que elas acham que elas não são atrizes? É porque pesa. Eu vejo, eu vejo um argumento aqui. Ah, eu não sou atriz porque eu não atuo. Ah, não. Então, ela, <laughs> ela, ela faz as coisas com alguém que ela não conhece. Ela faz como? Com um amor e tesão? Não, vamos ser verdadeiros, né? Vamos, vamos... Ser, vamos parar de ser hipócritas. O que mais tem aqui... Às é vezes isso? é que eu, eu não posso. Eu sou, sou entrevistador, né, galera? Às, é Às vezes isso. eu tenho que ter uma posição é. dentro. Mas eu, eu faço tanta pergunta que a pessoa fala é. Pra mim é tudo... mas eu sou uma atriz. É tudo atriz pornô. É isso mesmo, tá respondido. E, poxa, ser, ser, ser atriz não vai rebaixar ninguém. Pô, atrizes são maravilhosas, são incríveis, tem um trabalho incrível na internet, claro. gente. Poxa, e qual, que é, qual que é a diferença do, do conteúdo que faz para as criadoras de conteúdo? Eu, não só, tem nada. Eu quero nenhum, entender isso é verdade. Assim, ó. Quem vai falar mal de você, porque você é criadora de conteúdo, é porque tem a mente fechada. Ele vai falar se você for atriz, se você for criadora, não vai mudar a cabeça de ninguém. Entendeu? É isso. Hum, é isso. É poucas. E é, você você falou sobre produtoras. Tu nunca gravou com produtora em Não. si. E vamos lá. Eu sou, eu sou, eu sou o Juan, né? Tem um podcast. É, eu vou criar uma, uma plataforma agora chamada Brasileirinhos. Quero você, papá. Eu sou o Brasileirinhos, hein, galera? Brasileirinhos. quero <laughs> quero chamar. <laughs> Quero chamar a Pam. eu sou uma produtora diferenciada, eu vou pagar 20 mil reais, hein, 20 mil reais, isso daí é possível, né, hoje no Brasil, vou pagar 20 mil reais, não isso. Você, não existe, mas eu tô dando uma, uma suposição, né, você aceitaria gravar um conteúdo comigo? Não. <laughs> Poxa, meu. Então, por que não? É, eu, eu acredito que algumas meninas até gravem ainda, né? Para algumas produtoras. Porque ainda não são conhecidas, não tem nome. É, não é fácil você criar conteúdos e vender quando você não é pouco conhecida na internet. Então, assim, você tem que... Para você vender bem, você tem que ser um pouco conhecida. Senão, você... É muito difícil vender. Então, assim, às vezes as meninas que estão começando até fazem produtora... Não pelo valor, porque o valor é ridículo. né? Elas fazem assim, para ser reconhecida, porque, porque naquela plataforma X, ali te divulga bastante, entendeu? Então, às vezes, elas aceitam por isso. Agora, sim eu não vou aceitar fazer uma cena, muitas das vezes, exemplo, 4 de 40 minutos, 4 de 20 minutos, até por 20 mil, porque isso numa cena minha. Solo, você sozinha tira, faz muito. Todas as criadoras de conteúdo sabem disso. Então, assim, foi o que quebrou as produtoras, foram as criadoras de conteúdo por isso. Hoje elas sabem o poder que elas têm, elas sabem que elas podem trabalhar sozinhas. Entendeu? Então, assim, não precisa passar pelos que elas já passaram. Né? Hoje, se você conversar com qualquer atriz ou ex-atriz, e elas estão agora no conteúdo, não se compara o que elas ganharam. O que você construiu quando você era atriz? O que, que você construiu hoje? Né? Então, assim, é bem diferente. Então, assim, eu, hoje, não posso falar nunca. Eu não falo nunca para nada. Eu, hoje, não gravaria. Entendeu? Por exemplo, por 20 mil, eu não gravaria. Mas, eu não sei, amanhã, uma proposta muito boa, né? Mas, hoje, eu não gravaria, realmente. Perfeito. E, e dando uma geral para quem não te conhece ou para quem tá te conhecendo agora, é, pam quais plataformas você trabalha? Quais você manda conteúdo? É... Tem, pode falar o nome, né? Se é, mas fala assim, Oli ou Privacy, ou Privacy, né? Pode falar. Ou outras plataformas. Pode falar o nome dessas, porque o YouTube não reconhece, então. Ah você tá. lá, Eu tenho o Privacy, né? Que o nome é, pra mim achar ela, é Pamela McEup. Eu tenho o Oni, que também é Pamela Macelpe. Eu tenho X. <laughs> o X. É <laughs> é... O X é maravilhoso. O X é maravilhoso. Que também é Pamela Macelp. E tenho o Telegram, né? o Telegram VIP, porque quando eu comecei, eu comecei num site particular. E foi bem difícil para mim, porque era muito difícil de mexer nele, eu que fazia tudo. Eu vendia, adicionava, e nossa, se eu soubesse... Ah, tinha nada automático, assim, um homem, né? E era tão fácil, assim, pra trabalhar, nossa, eu não tinha tido tanto trabalho, mas foi bom, né? Foi muito bom para mim tranquilo é, e todas as plataformas que ela falou rapaziada tá aí na descrição beleza você que quer acompanhar a Pam de pertinho quer navegar nos conteúdos isso. dela todas é têm os mesmos conteúdos as mesmas coisas tá bom porque tem às vezes um que eu boto na promoção bem baratinho mas pode aproveitar a promoção porque são as mesmas coisas mesmos conteúdos é isso era uma pergunta que eu ia fazer se tinha diferença de conteúdos não, né mas não é sempre o mesmo isso, não faço isso Legal. Eu não boto baratinho pra, tipo, tá um vídeo lá fechado e depois eu vender o vídeo aberto. Não. Todas as minhas plataformas são iguais, independente do valor. Tu, tem, tu, tu, tu posta bastante no OnlyFans? Posto. E, e tem muitos gringos nessas plataformas? Mas... <laughs> e assim, sim, eles são bons, porque assim, eles compram por mês e eles compram por fora. Né? Eles têm muito fetiches, né? Então eles compram muito por fora. E, e, e vídeos personalizados? Eu, eu, uhum. Por exemplo, eu adoro quando a mulher, ela dá uma cambalhota duas vezes pelada e acende o e é cigarro. Tu, tu faria um vídeo personalizado assim pra mim, por exemplo? Cara, então, sai, dá uma cambalhota e <laughs> sai no mesmo lugar, vai ser difícil, né? Vai ser bem complicado. Né? Eu não faço <laughs> muito vídeo personalizado, não. Porque <laughs> tem umas coisas bem complicadas, né? Sim. De que eles pedem. Quando é uma coisa mais fácil, assim, que a pessoa quer um nome, que eu fale o um nome, eu faço. Mas tem umas coisas bem. Qual foi <laughs> a coisa <laughs> mais louca que te pediram, assim? Tipo... não no Only é bem complicado, porque gringo pede coisas assim. <laughs> uma chuva dourada, é, um negócio Direto, no Only, doura... direto. direto. Isso não dá pra mim não tá. Não dá. Meu Deus, não dá mesmo. Assim, eu não vou, eu não vou nem com ninguém perto de mim, imagina fazer isso para vender. Mas ah, algo que tipo, eu já vi aqui, ah, eu quero um vídeo seu, sei lá, hum. ah, pisando numa carne. Eu já vi isso, com um salto alto. Então, eu não sou de fazer muito vídeo personalizado porque assim. Mas já tem, leva existe muito pedidos, tempo. existe Ó, pedidos. Hoje, sim, tem de tudo. <laughs> entendeu? Vender calcinha, é, a, a lingerie, entendeu? Eu não vendo, mas pedem muito tem é, muito. Eu... <laughs> até, até. Calma, calma, calma. Até, é, gente. É uma vamos coisa com assim... calma. E no Only não pode postar esse tipo de, de fetiches. Entendeu? Entendi. Entendi. Essas chuvas aí, nada disso. Proibido, né? No Priva, se você consegue postar. Mas no Only, não. Se você postar, te bane o vídeo. Entendi. É, é você gravou com várias amiguinhas do jeito que você falou. Teve várias amiguinhas ali, várias amiguinhas aqui. E. Qual foi uma, uma das suas amigas hum. que você gravou conteúdo e gostou mais de fazer? Ou a que você mais gravou? Caraca, tem bastante aí. Hein? <laughs> é, como, como eu te falei, como eu comecei assim, fui jogada nisso, eu não, não, a gente não conhecia nada. Eu comecei a gravar, sabe como? Em casa, com meu esposo. No início ele gravava uma coisa ou outra. <laughs> um Mas ele não né? gosta. <laughs> né? não, não é para ele. E eu ia numa casa... No num, num Rio, tem um motel que ele... É geração. Ele é, tem um swing nele. Tipo assim, uma piscina coletiva. Sério? E... Caraca, São Paulo? Aprende aí com o Rio, hein, Poxa, pô. é bem legal. É louco. E eu ia muito pra lá e gravava com os fãs amadores. Era, era, era muito legal. Só que, assim, é, Lá é, não é bonito, assim, entendeu? É bom, assim, a, pela piscina. Tu faz muita amizade. O povo é liberal. Então assim é legal, mas o local para gravar era ruim, eu não tinha luz. Então meus, meus vídeos, os primeiros vídeos, era tudo escuro, né? Com o tempo que eu fui aprendendo, né? precisa de uma claridade ali, sim, uma câmera melhor, sim. né? Então quando eu conheci uma, uma criadora de conteúdo, duas, né? Que eu conheci as duas no mesmo dia, que é a Bianca Ferraz trans e a Ela Gatita, eu conheci as duas nesse dia e, comecei, e gravei com elas. Aí filho, aí eu, o, o Twitter eu nem mexia no Twitter. Ela falou, não, Pampão, você vai mexer no Twitter. O dinheiro do Oni tá no Twitter. E eu comecei a mexer no Twitter, tipo assim, ela me alavancou no Twitter, assim, sabe? Porque eu mesmo não mexia. Então, assim, é... aí dali para lá eu fui conhecendo pessoas maravilhosas, aí as Mineira, Karen Fias. Ah, eu. Nossa, as... não posso esquecer de ninguém, né? Não, mas não dá, né? É, é marcado, muitos nomes. A tá. Flávia Oliver, assim, pessoas que. As duas é, vieram são, aqui, papai, elas são é, maravilhosas. Tipo assim, são humanas, assim, são, não tem o um rei na barriga, não te discrimina por nada. É, pô, Sim, o que tu entendi. falar, elas estão fazendo, entendeu? Então, assim, eu gosto muito de gente assim, sabe? Não é nariz em pé, não humilha ninguém, não vai pra uma gravação e daqui, você vai. Porque o que acontece? como eu tava começando, às vezes eu chegava, exemplo, quando eu fui gravar com a Yasmin Mineira. Quando eu fui gravar a primeira vez com a Yasmin Mineira, pô, a Yasmin Mineira, pra mim, era a Yasmin Mineira. Né? É a top! Falei, caraca, né? Ela chegou lá tão simples, tão doce, tão. Que assim, tu quebra, né? Tu fala, nossa, agora há pouco tempo eu conheci a Elisa Sanches, né? A top 1 do Brasil. Pô, tu conhece essa mulher, você nem diz que ela é a top 1 de tão humilde que a mulher é. Não parece. Então, assim, Não parece. É... Aí tu vê umas garotinhas começando agora, com umas postagens no Instagram, querendo humilhar os outros, falando bobeira. Aí, Querendo uma, meter o louco... Ó, aí a, a pessoa vai gravar com um povinho lá... Aí fala que a mulher humilhou... Que tratou mal... Cara, eu não, eu, eu não entendo, sabe? Não, assim... Olha, o... As mulheres... É, eu recebi... Poxa, gente... Eu tenho 270, quase 270 episódios aqui... Tem muita gente com o nariz em pé... Sim. Tem muita gente que... Sabe... É, nossa... Vendi só a top tal de algum uhum. lugar... Meu Deus... Eu não vou responder mais... Sim. Não vou falar... E isso eu nunca vou poder falar de ti, bambam Parabéns. Obrigada, você É uma mulher maravilhosa hum. em todos os sentidos. Tá? Eu acho que a essência. Eita, opa, perdão. Pô, então, tá eu, eu acho que a essência a gente não pode perder, né? Eu acho que você pode estar lá no top 1. A sua essência é a sua essência. Por quê? Porque você não vai continuar lá. Você vai descer. Uma hora você Entendeu? desce. Entendeu? Né? E quando você descer, Ou te dar um exemplo. Quando você perde um insta. Não adianta, a nossa venda está ali. A plataforma tá dificultando o nosso trabalho. Mas, assim, se você perder uma conta, tua venda cai 50%. Quando você perder, você vai precisar das pessoas para te divulgar. Aí, sabe o que você tem que fazer? Ficar só naquele teu mundinho ali, das tuas amiguinhas, que, você, que são todas ridículas, entendeu o que se acham, Só elas vão te divulgar. Aí, você vê, às vezes, uma conta que tinha um milhão, um milhão e meio, está quatro, seis, 4, 5, 6 meses aí, e não bateu 50 mil. Que estranho, né? Pessoa tinha um milhão e meio não consegue levantar um Insta em seis meses. Então, assim, não é humilde, entendeu? Não tem pessoas que ajudam a divulgar, porque tratou mal, né? Eu então passo por muito disso, assim, não diretamente comigo, né? Mas, assim, é porque eu, eu, eu encontro pessoas que, me, quando me conhecem, falam assim: nossa, tu é tão diferente, eu achava que você era de outro jeito. Mas porque eu vendo a Pompam. A Pampan é minha personagem. Realmente, você, é você. Como é que eu posso dizer em palavras? Você é mais. Você é muito mais doce, sabe? É, é uma pessoa muito mais. É, mas leve, é, é minha vida particular, é a Pamela, né? O que ela me vê, vê gravando é a Pampan. Ligou a câmera, meu amor. Porque eu gosto que seja de verdade. Essas coisinhas de TikTok. <laughs> não gosto. Não para mim, não. Dá sim para fazer um, um rios, um TikTok mesmo. Agora, pra gravação os meus conteúdos. Eu não gosto. O conteúdo de verdade, não, de verdade. é diferente. Eu acho né? que eles pagam para ver isso. Entendeu? Então eu gosto de gravar é, de verdade, assim. Eu gosto de me sentir bem em cena. Tá de verdade ali. Hum. É, é isso aí, concordo. 100%. É, é, eu vou fazer uma pergunta, acho que todo mundo, né, quando vai entrevistar, fala e tal, né? Mas uma pergunta bem importante, né? Até então, pra para autoestima dos homens, para minha autoestima aí um pouquinho, né, gente? Porque vocês sabem que eu não sou um cara tão imenso. É... Tamanho realmente importa para ti? Ou você acha que depende de outras maneiras? Então, depende de outras maneiras, mas eu realmente eu gosto que tenha um tamanho legal e grosso. A grossura é mais importante é para ti? É mais importante. Né? Entendi. Porque se for médio e grosso, tá ótimo, né? Agora, médio e fininho, não dá. Né? Assim, e os meus conteúdos, eu gosto grande e grosso. Porque, assim, eu gosto, eu gosto que na cena eu sinta, né? Eu Com certeza de... tem que sentir. Tem que sentir algo, né é verdade? E isso, eu quero, eu quero ali, aquela, aquela coisa que está vendo que eu tô sentindo. Né? Na vida particular, claro que não. Acho que tem que ser gostoso, aquela química. Você tá falando... É, foi, foi uma coisa que a Elisa pontuou aqui. Pau grande é bom só pra gravação, Som. né? Isso, é, fica bonito nego... no vídeo. Fica, é, colocar um negócio de 10 centímetros ali, meu Deus, ainda mais, né? Você dá é engole. É pra... dá é. Dá <laughs> Ai, vou beber. <laughs> rapaziada, não dá. Eu que tenho. Rapaziada, eu que tenho. Eu, tenho, eu, eu, eu falo para rapaziada, né? Realmente, eu tenho, eu tenho uns 5 centímetros e meio. Imagina. Meu Deus, acabou. Mas, pra vida pessoal, assim, é. pra fazer um sexo realmente gostoso, é. não é necessário um 20 não, centímetros, não. um 19, 18. Não. Até porque, assim, o sexo gostoso, ele vai. vai o gostoso é o beijo, aquela pegação. É, não vai ser só aquele. Né? Pra porque sempre. Isso, né? Isso, isso, eu, eu, eu gosto. Vende. Entendeu? Eu gosto de uh -huh. dar cena assim. Assim, me dá tesão, realmente. Eu gosto de que me machuque. Eu, eu, isso me dá tesão. Mas, assim, no dia a dia não dá. Meu amor, é uma ferida que eu, não tem como, porque realmente machuca. Assim, essas, essas cenas eu faço, mas eu fico, assim, três, quatro dias pra recuperar. Porque, assim, machuca bastante, né? Eu admiro as que são casadas com os homens assim. Né? Não, é muito anos <laughs> de treino. Parabéns. <laughs> já tá calejada ali, já. Tamanho não é tudo pra ti, não, é isso. Não, não, tudo não. Legal, gostei. Mas pessoa... É importante, né? Agora. É importante. Não me venha com um charutinho fino que. Não, tamanho. Um... Vai. Um... O tamanho mínimo, vai. Assim, uh -huh. pra gente finalizar esse assunto. Um 18, o meu celular, ele tem, ele tem 15 centímetros. Hum. O cara já nasceu com uma, be... uma beldadzinha aqui, vai. Tu não acha um tamanho legal? Aqui, ó, rapaziada. Vendo da, da câmera, ó. Então, eu não acho um tamanho legal. Acho que os 20 é legal. Mas se ele for desse tamanho assim, mais bem grosso, que eu vá sentir. Dessa grossura aqui mesmo, do jeito que tá Ai, aqui, ó. Aí tudo bem. Eita. É, eu vou sentir, vai machucar, tem que machucar. Realmente, não, tu, tu, tu foi... Rapaziada, a gente tá falando da maior pipeca da América Latina, uhum. né? Tu foi a pessoa mais humilde aqui desse podcast, ó, 270 <laughs> episódios. Tu foi a pessoa mais humilde, parabéns. É verdade. <laughs> Cara, não, a, gente tá falando, a gente tá falando de tamanhos, não se esqueça, né? Olha, não chegou um... ah, Ok. <laughs> não vamos entrar nisso. Em... Ok. Não, é um assunto que a gente não pode sim, sim. deixar de não falar, pode. né? É sensacional. Não, é sobre o assunto do tamanho. A gente falou do tamanho do, do, do pênis, né? Mas. pam E. e, e... O que, que tu fez assim pra, pra chegar a ser a pepeca maior <laughs> da América Latina <laughs> Por favor. Cara, é que não chegou uma igual, né? Fazer o quê? É, então, eu, eu, eu coloco que a minha é a maior do Brasil, né? Porque eu ainda não vi desse tamanho. É, deve até ter, né? Mas pode ser que não crie conteúdos, óbvio, né? Tá escondida. Isso, né? tá escondida. E se tá escondida, põe que você vai fazer dinheiro. É, <laughs> é, tá é vai Cuidado, que ela pode te passar, hein, caralho. Não tem problema. A gente grava junto, não tem problema. Já mãe pra junta, não, né? Acabou, esqueça tudo. Com isso. Verdade, verdade. Eu adoro trocar com as meninas, uma ajudando a outra, eu não tenho problema com isso. Sensacional, sensacional. E... Cara, e porque assim, desde novinha eu sempre fui, eu era, eu sempre fui bem magrinha. Mas eu tenho umas fotinhas que já marcava. Só que assim, conforme você vai crescendo, a sua vida sexual vai ficando ativa. E eu, minha vida sexual é ativa há muito tempo. Eu me perdi com 12 anos. Eu também, foi a idade que eu perdi também. Então, cara, muito novinha, né? Sim, e quando é eu faço sexo, a batida incha muito ela. Deixa ela muito inchada e vermelhinha. Então, assim ela não é realmente ela não é pequena né eu tô até, <laughs> quase, eu tô até com uma quase que eu me engasgo aqui eu, eu tô com uma calzinha, porque no final a gente vai ver né mas não cabe não dá entendeu? vai ver não cabe mas eu botei para ficar né bonito na roupa mas não cabe entendeu? no Brasil não fazem né a parte íntima para mulher pepecuda. não tem Por exemplo os meus maiores hoje eu, assim eu parei até de comprar maiô de, de marca né porque assim não cabe. Agora eu até voltei a comprar uns que eu tive que experimentar, deu. Mas eu tenho que mandar pra poder fazer um pouquinho mais largo, um pouquinho pro alto. Porque senão sai. Aí fala: ai, ah, foi pra praia, botou um maiô desse. Mas olha, eu comprei, não deu. Que maiô? eu um vou dia, comprar todos os maiôs do, do, do Brasil. um maravilha! De um biquíni, um é, ele era prata, assim, brilhoso, de alcinha transparente. Porra. Que ele é sacanagem. Eu até postei, fiz uma brincadeira. O negócio é desse tamanho. Né? <laughs> Pô, não tampou nem o greu. É pra não. mini pepe, cara. Né? Cara, não é possível se existe pepeca daquele tamanho, não é possível. <laughs> é pra ficar vazando os lados mesmo, né? Os ladinhos, né? Que eu acho super sexy. Mas... Não, não vazou o ladinho, não. Vazou. <risos> <risos> Foi tudo, né? Eu acho super sexy, mas numa praia do num negócio assim não, não, não dá pra usar. Não, né? não dá, não dá, não dá. Não dá mesmo. Porque olham muito, né? Então. Tu já mediu? Já medi. Tem um vídeo medindo. <laughs> que Cara, olha só. Que o meu marido velho. me perturbava. Porque eles pediam muito. Faz, um vídeo Faz o vídeo medindo. Eu falava, pelo amor de Deus, eu vou medir a pepeca. Mas isso é muito normal entre homens, tá? É, mas Mediu eu não o sabia, pênis, né? Olha, é, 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 assim, ruim. pra mulher. Pegava a, a, a reguinha do, da é, escola aqui, ó. É. Às vezes eu pergunto, tu já mediu? Ah, não, nunca medi. Mentira. Homem mede, Demais. Aí eu falei assim, ah, não vou fazer não, ele me perturbava, faz cara, eles pedem muito, né, aí um dia eu fui gravar, aí uma amiga tava comigo, né, ela, ela falou, então, eu faço pra você, eu vou falando, narrando, que ela, ela não é tímida, aí ela foi e gravou, narrando, né, <risos> tinha, <risos> tinha o que, 25, né, 25 por 10, então, no meu Instagram, eles cansam de botar, ô, oh, 25 por 10. <laughs> Nossa! Assim, no Instagram aí. não pode botar muita coisa que agora foi. É, acontece, é né? não. Então, é 25 um... por 10. Aí esse vídeo viralizou. Eu botei mesmo pra... no Telegram no... é, Free. Então, o vídeo rodou nos WhatsApps por aí do mundo, aí do Brasil, de tudo. <laughs> Eu acho que, tipo, é, tipo é, sei lá. É, 80, só tipo 80% dos homens no mundo tem um pau menos que 12, 12, 15. Aí vem uma bebeca de, de 25 centímetros, o cara sai correndo, papá. É não, não, mas não pode se dizer que é lindo e bonito, né? Poxa, par, par, parabéns. Então, duas Ai, palavras é. pra você. Parabéns. Realmente, gente, eu tenho orgulho. Ela é linda. Então, é... Quero, eu vou te falar. No outro dia que eu fui botar no, no Google e botei isso. Qual é a maior bepeca do Brasil? Né? E apa aparece eu lá e, e uma, uma outra menina. E embaixo aparecem outras meninas. Mas tem até a montagem. Deu e uma outra menina já no Google. O pessoal comparando ali para ver que, certinho. É, é, é. Tem. Acho que de tanto que eles falam, né? Mas em si, é, hum. tem, é, é algo natural... Tu, tu, tu fez alguma coisa pra ela ficar maiorzinha? Foi, foi um treino ali, sei lá, um treino de pepeca, pompoarismo, não, tu fez alguma coisa. É natural mesmo, assim, quando eu, eu faço sexo, né, ela incha bastante. Então, assim, eu dou prioridade em tirar minhas fotos quando eu, quando eu trans, que ela fica bem inchadinha, bem vermelhinha. Mas assim, ela é grande, né? Assim, eu vou malhar, eu, eu, não, eu não posso ir sem calcinha. Muitos acham que eu treino sem a calcinha, eu tenho que botar a calcinha assim, se você não colocar a calcinha, dá aquela racha muito profunda. Aí fica. O pessoal fala na internet o pé de camilo, o pé, né O pé, realmente, o pé, pé de camilo. Com então, a calcinha, marca o tamanho, a largura, mas não fica aquela coisa tão profunda, entendeu? Porque ela é, é, é grande. Mas é apertadinha. <laughs> não, é, não, peraí, uma coisa não tem problema com a outra, não, é isso não, mesmo. Isso mesmo, ela é grande, mas com certeza é apertadinha, pô. É. Né? <laughs> Sensacional. Não, não sem, sem palavras. É, assim, é, o pessoal é. Olha, a primeira, a primeira noção que olha assim, uma, uma foto sua. O que você realmente... Tu, tu faz assim pra, pra marcar ou é, ah, ou é algum né? vídeo é assim? é o no... meu marketing, né? Então eu faço... E que puta marketing! É um marketing é assim, incrível. É o um marketing. Então assim, eu, eu... Ah, você só tira foto assim. Sim, eu vendo isso. Eu vendo a maior pepeca do Brasil. Então eu vou usar o que eu tenho de melhor. Né? Mas de todas as suas fotos do, do, do Insta, por exemplo, que eu, que eu vi, né tu tem alguma fotinha que você falou, ah, eu vou fazer aqui, mas sem marcar ela. Tu já fez alguma assim? Só se for de lado, assim, às vezes de lado aparece. Não tem, não tem. Ela tu sai, não faz assim. propósito pra, pra, tipo, pra ficar grandona. É ela, do jeito que não, é, ela, e já ela era. Eu faço de propósito, assim, foto de frente. Mas ela ficar maior, não. Ela é assim, entendeu? Se eu não quiser mostrar, eu tenho que ficar assim de costas, assim, às vezes eu tenho umas fotinhas assim. Mas se for de frente, de lado, não tem como. Mas é, é algo que. É pro... Assim, tu tem quanto de altura? 165. Acham que eu sou mais alta, né? 165, aí é. tu botou um saltão. Claro, é, claro, bota um saltão. Com certeza. <laughs> tu acha proporcional pro seu corpo hoje? Ela? Aham. Uhum. Eu acho. Porque realmente é, é aquela coisa, né, rapaziada? A gente fala, pô, a Pepeca é um pá, mas ela também tem. O pessoal só pensa na Pepeca, né? Vai ter um bundão. É, grande, tudo grandão, um é tudo, Tá tudo grande aí, tá é, tudo, tudo legal. É, porque então... assim, às vezes na foto, no vídeo, não parece, né? Mas eu, eu tenho o bumbum grande. É porque a minha cintura é muito fininha. Então, pessoalmente, né, o bumbum é bem grande. É tudo grande. Tudo proporcional aí. É, tudo. Eu, eu, eu concordo com isso. Porque, assim, vendo você pessoalmente, né, é. É, é tudo proporcional. Assim, tu, tu, é, tu tem uns, uns dotes maiores né porque é. a maioria aí, né? Vocês é entenderam. porque isso faz muito sucesso entre os homens, né? É, a pepeca desse tamanho. Eles gostam muito. É, exemplo, o gringo gosta muito de bumbum. Mas o, bra o, o, o brasileiro, ele gosta muito de, de pepeca. Então, assim, as vendas para um online é uma coisa, para o é outra. né Eles têm gostos diferentes. Mas eu tenho por dois. <risos> <risos> tu, tem... <laughs> tu finalizou a meta dos dois, né? Sim. Bumbum grande ou pepeca grande? Que tal os dois? o peitão também. Gente, eles que fala assim: ah, mas você não tem vergonha de botar uma roupa dessa marcando, você sai na rua e o outro olha. Não, gente. Eu já carrego isso há anos, né? Então, pra mim é natural. Sem os, sem os conteúdos é. e, tipo... Bolso. Vou, arrancar, vou arrancar, botar no bolso, vou ali e volto. Quem mais, critica é a mulher. quem mais critica é a mulher. Porque, assim, rapaziada, eu não vejo é, mulher, hoje em dia, com shorts largo. Não. Pra fazer uma academia, pra... Não. Não. para não. ir numa festa. Sim. Não. Aí eu boto a minha marca, vou fazer o quê? Eu não vejo um homem falando mal do... Não, impossível. Ai, ah, eu adoro olhar assim com essa, né? Não, é, é tipo, é, é, é complicado, tá ligado? É, é realmente, é, é sua, é você, apenas é você. Assim. E as roupas fazem aí, as roupas Mas, maiores aí assim, é Exemplo, é ah, na academia você faz cross, não olha. Não. Assim, eu já né? vi você treinando é, já. Não, é o shortinho, aquele shortinho na, na coxa, né? Não, vai lá em cima, né? Do dedos, dos palmas. Eu vi, eu o que eu vi, a... você tava com o shortinho na coxa, mas aqueles bem colado. Bem coladinho. Ah, então sim. <laughs> tava bem coladinho. Sempre assim, bem coladinho. <laughs> é isso, né? É as roupas, é. É, cara, eu, eu, é pra eu, todas eu, as mulheres, eu, não é pra. Eu, é. eu, eu faço o meu, entendeu? Eu, eu, eu falo assim, ah, mas você não se distrata? Não, não vão me distratar mesmo, porque eu não dou essa liberdade. Entendeu? Na minha cara não vai me distrair Podem não falar, é um direito de cada um, né? Pode não falar. Mas que é Mas impressionante aqui, é. Eu vou lá, vou fazer o meu, vou embora. Entendeu? Quem fala comigo gosta de mim, fala, eu vou responder. Né? Eu ando na rua, tiro muita foto com o um homem, né? Pô, pior no mercado, cara. Eu, vou, eu sou de mercado <laughs> todo dia, né? Eu faço CROI às seis horas da manhã. Então, a pessoa que acorda do quatro e meia todo dia. Então, assim, Nossa. eu saio do croy, faço acordo das seis às sete, saio das sete e vou no mercado. Porra, quer tirar. tiram foto de manhã no mercado. Eu falo, filho, põe um filtro. No Instagram a gente está tão bonitinho. Um o filtrozinho, né? Um negocinho bonitinho. Mas eu não ligo. Pode tirar foto, pode falar, pode parar. Eu com meu esposo, assim, eu não saio sozinha, né? Eu só saio com ele. Porque é 16 anos de casada, a gente é grudado. E aí, quando eles me encontram, acham sempre que eu vou estar sozinha, mas não, eu estou sempre com ele. Aí eles ficam assim, não querem chegar, não querem falar. E depois, manda mensagem. Pô, te vim em tal lugar, não falei com teu esposo. Só falei, o que, que tem, gente? É o meu trabalho. Sendo educado, sabendo chegar. Vou tirar foto, vou conversar, sem problema algum. É, é sensacional, hein? E é um aviso pra todos, todos os fãs, sim, todo mundo que acompanha, sim, todo mundo é. que vê, né? É. Porque tu tá no mercadinho ali, pô. A hora claro, alguém pode te encontrar, claro. né? Com certeza, isso é legal. Mas é, tu falou do seu esposo aqui. Realmente. Tu é casada hoje? Sim. Há quantos anos, menos? 16, 16, 16 anos. E. É, sobre os conteúdos, ele é um pouco mente aberta para isso, ele é mente fechada? Como é que tá seu relacionamento? Tá é, estável? Não, totalmente mente aberta. Assim, quando a menina me chamou, né, que, a, que era a que mora próxima de mim a primeira vez para ir na casa dela, para ela ensinar, ela é casada também, essa menina. Aí ela me chamou para eu fazer, eu fui com ele, né? Não iria sozinha nunca, eu acho assim, eu fiz porque. Eu tinha ele do lado para me dar um suporte. Não é fácil, gente. Às vezes eu vejo umas menininhas novinhas fazendo, tipo. Cara, abala muito a mente. O psicológico fica muito abalado. Então, assim, eu tenho ele, entendeu? Então, assim, ele, ele ali é o meu alicerce ali, né? Então, no início não é fácil. Eu tenho dois filhos, né? Então, não é, é complicado. Não pela família, pelos amigos, isso eu não me importo, né? Eu me importo com a minha família que é. Eu, meus meu esposo e meus filhos. Isso eu me importo. Entendeu? E antes de eu fazer, eu conversei com os dois. Ó, oh, eu vou fazer isso, isso, isso. O que, que você acha? Entendeu? Então, assim, eu, eu, a opinião deles me importou. O resto, filho. Cada um que vive a sua vida e deixa a mim em paz. Só isso. Realmente, ele tá aqui assistindo, rapaziada. O que eu hum. falo é parabéns. É, é muito muitos poucos homens assim que é homem de verdade hum. na vida. Então, tu é um homão da porra, hein? Você é f... a diferença é que a gente ia fazer isso só não vendia é. é isso que não entendem, entendeu é e é um é um assunto para a gente conversar esse e você acredita que eu fui eu fui muito julgada e criticava pelo pessoal de Swing? que fazem hum, isso louco. só que óbvio eles não vendem né não mas fazem então a diferença é eu ganho dinheiro não posso eles fazem não ganha pode a gente, vou a gente te falar competir, quer, competir, é bem é complicado a real, né? é assim se você se atoca... Exemplo, eu não vejo assim, é, mensagem crítica assim, eu apago, eu não discuto. Porque se você, tudo você for levar a sério assim para você, vai te abalar muito, entendeu? Daqui a pouco você tá com problema de cabeça ou de, de nada me abala. É, é porque, assim, a, a, n, na, na mente das pessoas... É, o pessoal fala: "Nossa, ela é criar conteúdos, é, ela é safadona". Sim. A Letrispuno, é ela é safadona. Sim. Mas é, a quantidade de pessoas que fazem isso sem mostrar na mídia Sim. é muito maior do que Olha, eu tenho um exemplo. <laughs> Caraca. Eu né? tenho um ator que é muito nosso amigo, né? Um dos, né? Que a gente nós temos muitos amigos hoje em dia no meio, que é o Tales Mileto. E ele tem uma esposa. Meu amor, pra eu gravar que esse menino foi difícil. Ela tinha pavor de mim. Pavor. Uhum. Ela falava pra mim, Pampana, ele podia gravar com quem fosse, com você ele não podia. Até que um dia ele foi gravar com uma, uma, essa minha amiga, ela chamou ele pra, essa, pra essas gravações nossas de, de tema, ele foi, me conheceu lá tal. E ela foi me conhecendo aos pouquinhos. Hoje nós somos muito amigas, muito mesmo, ela é uma pessoa maravilhosa. Beijo, Alessandra. E assim, e ela, como ela não é nem de swing, e ela não é desse meio, ela hoje consegue ver que assim. É porque quem tá de fora acha que aquilo ali é uma putaria, que quando acaba a gente tá tudo transando, não tá. Amor. <laughs> é uma acha... troca de energia muito grande, né? Sim. Então, assim, você acaba a gravação, ali você se entregou, foi gostoso, mas ali acabou. né? Vamos arrumar tudo, vamos beber, vamos zoar, vamos conversar. E é isso, entendeu? Ela agora sempre tá com a gente nas gravações, meu esposo que filma. Então, é, é bom, né, que uma pessoa de fora de tudo veja com os olhos, né? Com os olhos dela. Pra ver que não é bem assim, né? Como é, não que não aconteça, né? Eu não posso falar por todos, eu falo por mim, por, por quem eu ando. Aí os, as outras pessoas eu não sei, mas a minha galera é assim, bem respeitadoras. Em, em si, para todo relacionamento aberto existe regras. Sim. Né? Só não tá. Né? <laughs> ah, peraí, como tá. é amigo? Como é amigo? Oh, isso daí é verdade, hein? É. Ele falou é, é, relacionamento aberto só por uma isso pessoa. É o que mais tem, né? Caraca, velho. É é, é e tem. é muito normal ver é. isso no brasileiro. É. Acho que, tipo, de 10 pessoas que eu conheço, sabe, 6 é, tem problemas Sim. com. É. Não, é eu pago um pau pro pessoal swing Eu fui pra um swing, né? Que foi a Santa Caliente. Primeira Santa Caliente. Pensei que era uma festa. Daí cheguei lá pra curtir. Aí eu entrei numa casinha ali, rapaz. Paz, eu falei é isso aqui que é um swing quero para minha vida. <laughs> e eu vou te falar, é. Isso aí, sensacional. Então, Parabéns vamos ideia, pra para vocês que são swingers demais. As pessoas né, têm ideia daí. do swing que é uma putaria, mas não é. As regras lá são muito maiores pior, e assim mais severas, mais sérias do que no preto e branco. Porque o preto e branco que a gente chama é, é quem é, quem não é de swing, né? Que São meus amigos preto e branco. Exemplo, qualquer evento que eu faço na minha casa as pessoas do Instagram acham que lá tá rolando sexo gente na tá, todo casa, mundo tá todo mundo transando a tá minha família tá meus filhos tá meus amigos Meu Deus, não mano. tem isso e, mas como, quando você é dessa área eles acham que tudo se resume a isso né? poxa aí não é né a gente tem a nossa vida particular isso é. é pra qualquer trabalho. Pra a gente não trabalha, trabalho. a gente não mistura o trabalho com a não, nossa pode. vida isso pessoal. Aí, isso pra qualquer trabalho. Isso entendeu? É isso sensacional. Pô, é, é, bom, é bom ouvir isso de ti, porque o pessoal tem sempre aquela imagem, né? Pam, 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 olhou, transou. Sim, eu queria que alguém fosse, é. um exemplo, até swing, fosse numa boate, mas uma boate maneira. Eu vou sair daqui hoje eu vou numa boate aqui em São Paulo. é Assim, que você vai ver que não é isso. Na boate não pode fazer nada na boate. A boate é linda. Só gente maneira. Se você quiser fazer, você vai para pras cabines, você vai lá para dentro, é outro ambiente. Olha, a, a, as baladas de swing, elas têm mais regras do que as baladas sim, abertas aí, que qualquer um Os sim. homens em baladas abertas passam nas, nas minas. É. é, assim, balada aberta. Eu gosto muito de balada preta e branca, que a gente chama de preto e branco. Eu gosto. Mas hoje eu só consigo ir pra camarote. Pra mim, assim, ficou... Inviável ir pra boate preto e branco, uma bote né, normal, e ficar na rua, assim, no chão, né? Numa, numa mesinha, na pista, pra mim não dá. Né, porque eles bebem, assim, até ficar bêbado, até antes de ficar bêbado, ok. Mas depois que fica bêbado, aí quer passar, quer passar a mão, quer esbarrar e vai arrumar problema. Né? Hoje que, em dia eu não saio. Como é que você disse balada preto e branca? Eu não saio pra balada preta e branca é eu acompanhado. É muito problema, Eu é, não saio. É muito problema que você arruma. Que é briga. Que... Assim. As baladas, não, a balada, rapaziada, quer curtir? Vai... Pra curtir, é. gente. Vocês não, não vão transar. Não pra dia tra é maravilhoso. O dia que. Quem fala, o dia que for com a namorada, com a esposa, for conhecer, vai falar assim, caraca, nada a ver o que eu pensava, porque. É... Cadê o pessoal transando aqui? aqui? É, não é assim, gente. Tem um lugar certinho, sim, né? Tem as regras, sim. né? É totalmente diferente. Né? Né, tem que quebrar e, e vai demorar muitos anos. O podcast está aqui para isso, né? É. Para quebrar o preconceito, vai demorar, vai, mas vamos quebrar. Assim, tá quebrando, né? Eu acho que assim, esses conteúdos não vão acabar. As criadoras estão vindo aí com peso, né? Cada dia surge uma, uma novinha, uma, uma, uma gata que estoura. Eu acho que isso não acaba mais. Né? Não, não. Não, acaba, não acaba. Vende muito. Tem muito é verdade. É, migrando pra, pra, pra área do conteúdo. É. Verdade. É, eu, vou, eu vou dar um inter... Então, Pampan, sobre, sobre swings em si. Ah. É, o que, que você realmente gosta de fazer? Né? Porque eu conheci mulheres que elas só gostam do, do, dos buraquinhos, né? Que é o, o Glory Hole. Hum. Ou só gosta da cabine. Ah, eu vou pra cabine lá sozinha e aparecem alguns caras. <laughs> né? ou, ou o casal Bélio Fera, muito obrigado, gente. Amo vocês, seus lindos. Eles vão pro swing e ele realmente é um cara que ele é... O Cold, né? Uhum. Ele gosta de ver a mulher dele com outro, outros caras. Sim. Como é que é que você gosta? É, nós estamos há 14 anos, né? No swing. E o swing é um processo, né? É, quando começamos, é, começamos a sair com casais, né? A troca. Só que a troca só era legal para ele. Opa! Para mim nunca era legal. Porque eles nunca funcionavam, né? A maioria, tipo, 90% na hora, boom. Gente, não. tem um tadalafila aí, blin, tem... <laughs> brincadeira. Então, o que que acontece? É, é muito constrangedor pra mulher, isso. Eu tinha, já tive é, situações do ir no carro chorando. puta Que e... nunca, nunca, é, nunca é sua culpa, você sabe. É, né? mas é pra do você homem. naquela situação ali constrangedora, né, você fica mal. Uma situação que ali é necessária. É. E assim, isso não foi uma, não foi duas, não foi três. Algum, foi um, em algumas situações. É. e um <laughs> dia eu falei, ó, porque assim eu tô ali, cansando o meu maxilar, o negócio não vai funcionar, eu e tal meu esposo ali, ó, mandando ver, né, tá ó, gostoso Nossa, assim, não é então nem porado, pra ver se eu tô bem falei, ó, teve uma vez que eu falei assim, ó, é a última vez nunca mais sai com casal e foi a última vez, entendeu não, ele não me forçava, não me obrigava a nada porque tem casal, meu amor, que a mulher só pode sair só pode fazer troca, tá ou sair com mulher tem uns que realmente a mulher só gosta de mulher, OK, mas tem muitas que não, né, que faz para não ter briga no relacionamento. Eu não sou assim. Tem que ser bom para ele, óbvio, mas para mim também tem que ser. Claro, reciprocidade né? é tudo Isso. e ainda mais em qualquer que seja. Nessa quesito, época, né? no, nessa, nessa, nesse último casal que nós saímos, eu já saía com solteiros e ele com solteira já. Eu falei, ó, para mim não dá mais. Ele realmente ele viu que não dava, era uma coisa chata, entendeu? A gente eu ficava com vergonha. E a pessoa mais com vergonha ainda, me pedindo desculpa. Então, assim, era um, era um constrangimento aí. Nossa, rico. horrível. Aí paramos de sair. Eu já tive namoradinho no meio. Ele já teve namorada. Só que o que acontece? É, os namoradinhos têm mais ciúme da gente do que a gente. <risos> <risos> então, assim, não dá pra namorar ainda mais. Hoje, eu não quero mais namorar. Né? Hoje a gente curte. Por exemplo, hoje eu vou numa baladinha liberal quando sair daqui. Então, se tiver alguém legal lá... Eu saio, eu vou lá no buraquinho, eu acho muito legal. sensacional. É muito bom. A, a, a balada liberal é muito gostosa. É animada, sabe? O povo é leve. As mulheres. Todas terminam né? às seis da manhã, é isso que eu gosto. Todas terminam às <laughs> seis da manhã. Então, assim, é bem gostoso, né? E hoje em dia a gente consegue levar assim. Ele quer? Aí eu penso que eu sou um pouquinho ciumento. Aí eu quero. <laughs> ele é ciumento? Ele não, mas eu sou. Tu, tu é. É. Caramba. Eu sou virginiana, né? Sou muito sem Eita. Sou pe braba. perigo. É. É. Mulher mas tem que ficar de olho. É que, tem que, mas no final das contas, tudo se resolve numa bela conversa. É. Num, num consentimento de ambas as partes, né? Que é. Fica tá numa é. bela briga, né? Porque a gente briga bastante. Uma bela Sim. briga às vezes, Sim. né? Que Sim. termina num sexo gostoso. É. É assim. Casal é assim, né? É isso mesmo. É casal. É, casal. Mas é, é, uma briga ou uma conversa resolve tudo, tá é, gente? Nos a gente vamos... não dorme brigados, a gente acorda brigando todo dia, porque o, o meu signo pro dele, a gente bate muito de frente, eu é geminiana, eu sou virginiana, então a gente é muito diferente, a gente, há 16 anos a gente acorda já brigando, a gente discute o dia inteiro. <risos> <risos> é, vocês parecem ser bem, como é que, ponta firme, é, né? vocês dois em si. Quem não conhece, vê a primeira briga, abre o olhão e assim fica quieto, né? os dois falando assim, de ver, xinga, faz, vale... Mas eu assim, batendo. mas passa ali na hora. Tipo assim, é, é na hora. Foi... Saiu a raiva, acabou. Não pode aquilo ali, não pode dormir assim, né? há 16 anos somos assim. Então tá indo, tá dando certo. É, é legal, Eu sou mas... um amorzinho. Você <laughs> é um amorzinho. <laughs> é. Uh <-huh. risos> Vamos ver se ele concorda com isso. Ela, ela é um amorzinho? <laughs> Só fala a verdade, Léo. Ela, ela é. <laughs> eu sou braba, só isso. Mas nos momentos. É, nos, nos momentos. É gata, eu tenho um coração muito bom, né? Que bom isso. Né? Não, não, é, o coração não tem, tem nada a ver, né? Eu é. tenho um coração, graças a Deus, bom, né? Eu acho que sim. Tá batendo. É. Não, é bom mesmo. Tá batendo, tá bom. Mas, é. E uma pergunta um pouco diferente, hum. né? Se hoje você não trabalhasse com o um ramo adulto, pam, pam O que que você seria? Eu trabalharia, eu trabalharia no ramo da estética. Ele já teve uma estética, aí fechou na pandemia, tivemos uns problemas aí, fechou. Hoje ele faz biomedicina, né, se forma no que vem. Eu faço estética também, faço estética e cosmética. E e assim, o meu objetivo é esse, né? Eu terminar a minha faculdade, ele terminar a dele, eu abrir uma uma estética, assim, avançada no Rio de Janeiro. Oi? Referência, né? É, referência no Rio de Janeiro. Chamei é eu, hein, assim, gente, né? pra dar, ó. ó para dar um... Tirar aqui, ó. Procedimentos avançados. Um bo... Eu quero... gosto, né? Eu vendo muito, né, estética, assim. É. Ele, vem, ele fala muito bem, eu falo muito bem. Tipo assim, é o que a gente faz na gente, né? Então, você, é muito bom você vender aquilo que a pessoa tá vendo que dá resultado. Com certeza. Então, assim, isso é, isso é o que eu quero, né? Tô estudando, ele tá estudando. E é isso, porque conteúdo não é sempre, né? É uma hora passa, uma hora diminui as vendas. Então você tem que ter outros meios, né? E, e além do mais, é, foi quem, quem. Ah, foi a Elisa. A, acho que a Elisa ela falou assim aqui no papo: Eu vou aproveitar Sim. enquanto tá tudo em cima, porque uma hora esse peitinho aqui, meu filho, vai estar tá aqui. Não vai nada, Elisa, meu amor. A Elisa faz estética, assim, ela é apaixonada, ela entende sobre tudo. O que você perguntar de estética, a Elisa só conhece, né? ela Muito manja, inteligente, ela manja. Muito, muito. Olha, um assunto que a gente não tocou com ela aqui, hein? Caraca. Nossa, pode tocar, meu amor. Ela Poxa. sabe o nome do ácidos, ela sabe pra que que serve. Ela sabe tudo. Caraca. Tudo. E, e, e é legal, um assunto bem legal pra gente tocar. Muito bom. E você? Você tem quais procedimentos no corpo? É, quais que você recomenda e tal? Hum. Tu então, tem um silicone ali, um negocinho ali. Então, o meu silicone é o quinto. Porque tem um ano, e, um ano e meio, um ano e cinco meses. Eu coloquei outro, só que eu tive uma cicatrização que não fechava, não fechava. E hum. é uma bactéria que você pega no centro cirúrgico. E aí eu fui pra casa, fiquei um ano, tratava. Era a pomada, fechava. Daqui a um mês abria de novo. Não dava pus nada, era só uma aguinha. Tanto que tem muito vídeo meu que eles perguntavam, nossa, por que, que sempre tem um band-aidzinho? Porque era um buraquinho pequenininho, mas minava água. E aí, depois de um ano, a médica falou: Pompão, não vai. No, Pama, ela não vai. Isso não vai fechar. Se... Seria legal se a médica falasse pampã, mas tudo bem. Não. É bom, é bom. É bom, é bom. Aí não, aí ela falou, a gente vai ter que tirar. Eu falei não é possível. Eu falei eu posso aumentar o tamanho. Aí ela falou assim é maior que isso. Eu falei ah doutora eu já vou ter que pagar tudo de novo praticamente. Aí eu vou botar o mesmo peito? Vou ficar sem poder gravar meus conteúdos? Ela não. Então tá bom. Você quer quanto? Eu falei eu quero um litro, tem. Ela, mas é muito grande, eu falei, mas eu gosto. Ela falou, tá, então faz os exames que eu vou tentar arrumar a prótese. Minha arrumada aqui dali não tem prótese de um litro no Brasil, assim, imediato. Você tem que comprar, esperar chegar, demora. E eu já estava com meus exames em mãos, né? Você faz um monte de exame, né? Aí ela arrumou a 7, 750, eu coloquei, mas futuramente eu ponho um litro. Tu tá, tá com quanto? 750. 750. Tá, tá, como é que eu posso falar? Ergonômico, né? Tá certinho é. com o seu corpo. Tá certinho. Aí quando nossa, é muito grande, mas não é, diminui muito. assim não, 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 assim, não é tão, tão grande, grande não, é. não. não. É porque quando você fala, ah, 750, parece. 750 é é bastante, é assim, verdade. Pra, às vezes é para quem já tem um pouco de tecido mamário, vai ficar legal, vai ficar grande. Como o meu não, eu não tenho, né? O meu é só mesmo a prótese, o meu é tecido mesmo. E aí ficou só a práticezinha mesmo. Às vezes, talvez, quem já tem um volumezinho, bote 750, fique bem grandão, que eu acho lindo, né? Mas eu vou botar um litro ainda. Vai, vai ficar... Jojo todinho <laughs> e, assim, Além disso, tu tem mais algum procedimento? Uhum. Hum. Eu tenho uma lipo, que eu fiz há sete anos atrás, né? É, a lipo, com um ano, ela volta. Você tem que cuidar, né? Então, você perguntou, é, o que você não indica? Eu não indico a lipo. Sério? Não, eu quase morri. Caramba! A minha médica é maravilhosa, é minha médica até hoje, mas assim, é, isso aí não tem nada a ver com a médica. Eu, per, é, eu perdi o ar no hospital quatro vezes. Né? É mais o corpo da pessoa? É, é mais a mais pessoa, o corpo, né? É. é então, assim, ele tava comigo, graças a Deus, comigo no hospital na sala, porque assim, do jeito que eu fiquei, eu não ia conseguir nem apertar o sino. Assim, Caraca. É. E assim, você hoje em dia você opera, no dia seguinte ele chegou mandam não pra casa. É assim mesmo. É, meu né? irmão, meu irmão fez uma cirurgia isso. recentemente. Eu não conseguia sair do hospital andando, sair na cadeira de rodas. Eu fiquei em casa os primeiros sete dias, eu olhava para ele, eu via ele a, a, a aparência, assim, muito. Porque ele entende muito do assunto. ele estava com uma aparência, tipo assim, caralho, que, por que, que ela fez isso, né? Tipo assim, sí, eu nunca tive barriga, mas eu tinha aquele ovinho que eu, te, eu tenho um filho, e foi. E um dos meus filhos foi cesárea. E ficou aquele ovinho da cesárea. Eu queria tirar aquilo ali. Só que assim, o que, que aconteceu? Ela tirou aquilo ali, tirou a córdia, ela me deixou fininha. Tudo bem que a minha cirurgia é boa até hoje, tem sete anos. Só que isso me fez muito mal. Aí nesses primeiros dias, né, ele achou até que não fosse aguentar, porque assim, eu não conseguia falar. Eu tomava comida, tudo, batido no indicador no canudinho, não tinha... Ah, o meu corpo começou a ficar duro, igual uma madeira. Entendeu? Então, assim, eu não faço mais líquido não que eu não faça uma abdominoplastia daqui a um um futuro né? que Tranquilo. eu acho muito menos perigosa entendeu? a cânula é bem perigosa entendeu? eu não faria mais eu não faço mais lipo não eu não indico tem o bumbum né gente porque eu não tenho esse bumbum naturalmente <laughs> já tem bastante tempo eu já tenho bumbum já há 14 anos não o legal é que realmente pelo seu pelo seu noivo entender e você Sim. gostar da estética tu fez algo no seu corpo que é, realmente combinou tudo, né? Realmente é. tá bonito, tá um bumbum legal, é. né? Lindo, né? Porque a gente vê cada bumbum quadrado por aí, é. gente. Mas eu não mexo muito, ó. Eu fiz o bumbum tem 14 anos, nunca mais a mexi. Acabou, deixou quietinho. Eu fiz ali lipo tem 7, né? Porque é um vício, falam que cirurgia é, é um vício, é. né? É porque assim, um exemplo, o meu bumbum. Eu olho, eu não acho que ele é tão grande quanto eu encontro os outros. Fala, nossa, teu bumbum é muito grande. Eu já não vejo assim, porque você se vê todo dia. Mas quando eu vou comprar uma roupa, eu não consigo comprar uma sainha jeans. Um shortinho que seja material, um pano jeans. Todo, Tudo meu tem que ser com estresse. As outras falam, ah, só usa roupa com estresse, mas é o que dá em mim. Porque a bunda é grande, mas a cintura é desse tamanho. E o material jeans, eu vou ter que comprar um 46 para subir aqui. Mas na cintura, nem fazendo pence dá, dá defeito. Então, assim, não botar dá. botar o quê? Um... Que tem que isso? ser com estresse, tem que ser esses materiaizinhos assim, ó. Com lycra. Aí vai direitinho. <laughs> mas eu não mexo muito. Hoje em dia é só rosto mesmo. Que hoje em dia a gente tem que ir, né, cuidar né, da pele. Com certeza. É. Eu sempre. troquei a prótese porque eu tive problema, senão eu não trocaria agora. Eu ficaria em cinco anos com a mesma prótese, né? Porque não há necessidade de você ficar numa mesa de cirurgia, ficar tomando anestesia geral. que é muito perigosa. Então eu não, não trocaria. Mas precisei, troquei. E quem sabe no futuro eu faço alguma coisa. <laughs> nunca falo, diga nunca nunca, nunca! nunca diga nunca! Não critique ninguém! <laughs> é, Papa, é, tem algum projeto Ih. futuro que. Relaxa. Tu tem algum projeto futuro que tu, tu quer ingressar na internet? né Porque tu tem os seus conteúdos. Tem alguma plataforma que tu quer abrir? Porque cada dia, meu, tá tendo uma plataforma aí da Playboy aí, né? É. Tu, tu tem alguma coisa em, em pensamento assim? No seu no seu planejamento, ou, ou tá tranquilo assim, tu então vai atualizar suas plataformas, né? Como é que vai ser? Não, então, eu. eu assim, meu planejamento fora de internet é a minha estética, né? Mas isso assim daqui a uns dois anos. Mas eu tenho um projeto aí na internet, mas eu não, eu não gosto de falar porque assim, eu sou muito de energia, sabe? E, assim, olha. Se falar muito, o pessoal estraga, né? É verdade. É, assim, não sai o papel, então. Eu acho que tu tem que segurar um pouquinho a língua, esperar um pouquinho, ir caminhando, né? E falar na hora certa. Mas eu tenho. E é bem legal. <laughs> vou, vou ficar aqui na vontade, né? Mas tudo bem, tudo bem. É, Algo pro YouTube, assim, mais tranquilo. Sobre brinquedos sexuais. Uhum. Tu usa, tu gosta. Na hora H, ali no momento, tu gosta. Ou você prefere a carne mesmo? Então, eu uso porque... <laughs> <laughs> eu gosto da dupla planetação. Legal. Eu gosto. Então eu uso, porque eu gosto dessa sensação de dois, né? E nem sempre eu posso estar com dois. O dia a dia não é assim, né? Então a gente usa bastante. Legal. Então tu usa o é Um vibrador, um bando? Eu não gosto do, vib... eu não gosto do... do que vibra, né? Eu não é o um vibrador. Eu, não. Mesmo. eu gosto de sentir o negócio, né? A única coisa que, que é assim, que eu que eu gosto, tem um sugadorzinho agora, não sei se vai é, é o golfinho. Parece um peixinho, assim. É o golfinho. É pessoal o pessoal fala é, golfinho. É, então. Mas o que que acontece? É o... É. Se eu botar aquilo ali, gente, aquilo ali é um segundo. Entendeu? Então, assim, não dá. Tem que... Eu acho que o golfinho, sei lá, o peixinho, é só pra... Ou você tá sozinha, que o bagulho é muito bom. para quem tem dificuldade, as mulheres que têm dificuldade em gozar... Esse sugadorzinho é maravilhoso. Tem mulheres que em si têm a dificuldade de gozar, independente que fique com qualquer homem na vida, é, tem uma assim, dificuldade, né? É porque eu acho que ela, ela tem que conhecer o corpo dela, né? Tipo assim, eu, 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 eu sou desde novinha, por exemplo, eu acho que com oito anos, assim, eu já me esfregava na cama, eu já sentia essa, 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 essa coisa gostosa, né? O tesãozinho. Não sabia o que era, não gozava. Mas eu já, eu já tinha. Então, assim, quando eu me perdi, me achei com 12 anos, né? Que você não sabe nada. Eu, três meses depois eu, eu consegui orgânico. Três meses. Nesses ah, três sensacional, meses... sensacional Nossa, três sensacional. meses, eu falava, meu Deus, como é que gostam disso? Só dói. Até o dia que eu senti, né, o que era? Aí acabou, né, meu filho? Quando tu sentiu, tu falou, caraca. Era dia e noite o dedo, dia e noite o dedo. <risos> o <risos> dedo. <risos> era, era DJ. Era DJ. O DJ, DJ Pampam, 24 horas. E Cara, e isso até eu... hoje, até hoje, tá? É assim, eu, a gente. Ele é tarado, né? É Transa né? todo dia, todo dia. Deixa eu, eu falar, Léo? Taradão, onde? hein, mano? Que isso? Ô, Léo, não, Ô, Léo. É, Taradão. Ô, Léo, relaxa taradão. aí. Oh. É sim. Podcast aqui, hein, mano. Não, não precisa falar. Não, aqui não é, é necessário, sim. hein, mano. Aí. Eu falo duas vezes no dia. Não, o que é isso? Opa, o que é isso? Não eu falo, pelo amor, hoje, não. Mas assim. <laughs> a, a, pra pão falar que hoje não, rapaziada. É. Aí eu tá eu com o cara assim, assim, certo, hein? Não, porra. mas é assim, eu posso transar, vou gozar. Mas quando eu for dormir, o que, que eu faço? Tem que se tocar, tem que tocar assim. Tem. Caramba, é e sozinha? E sozinha? Falo, pô, vai pra sala, cara. Me deixa aqui. Aí ele vai. Aí eu toco e durmo. O do... <laughs> Se tiver alguém Ai, assim pra... eu não conseguir tocar, aí eu durmo. Aí quando é assim, Como uma e assim, meia, cara? duas horas da manhã, eu acordo. Eu não consigo dormir. Roda e roda. Aí eu lembro. Caraca, não eu não toquei. Eu toco a Eu gosto muito. É, é o maior método... Pra tirar insônia, né? É então o melhor. nome desse corte, né? É. Como perder a insônia? Sim. É porque relaxa na hora, não tem outra coisa. O que mais me relaxa é isso. É transar, é namorar, é gozar. Então. O homem tem problema com isso, né? Porque ele é. se deixar suja a coberta toda. Sim. Sim. Suja tudo, velho. É. Então tu dorme com o um lençolzinho do lado. Ah, papel higiênico não dá, não limpo o papel higiênico aí. Dura o lençolzinho. tudo. <laughs> Dobre com aquele. Sabe aquele lindo sozinho de bebê? Nossa, é maravilhoso. Lencia umedecido, tem. É, descido. passou assim. Não, tum, tum, tum. Nossa, é maravilhoso. Eu tenho. Sensacional. Eu, é uma coisa que eu mais. Tá mas... por dentro, né? Tá por dentro. <laughs> não, ela, mas é uma coisa muito pessoal, né? Nunca <laughs> contei aqui, tá ligado? É você que tá por dentro. <risos> <risos> ah, eu acho assim, que a mulher que se conhece. É, eu, eu acho que, assim, ela se conhece ao, ao ponto dela conseguir ela dar prazer a ela, porque eu me toco, eu não vejo o vídeo, nada disso. Eu me toco nos meus pensamentos, entendeu? Eu gosto de ouvir, porque eu gosto bem da putaria rasgada, bem da... Então, minha mente, meu amor, trabalha, que é uma mar... maravilha. Então, eu acho assim, um exemplo, o homem, né? Por que que o um homem trai muito? Porque o homem tem muito tesão. Se o um homem, quando ele desse aquele tesão, de ele trair a mulher, de querer fazer uma sacanagem na rua, ele tocasse uma punheta, ele não traia a mulher dele. Que o homem trai por tesão, entendeu? Muitas vezes acaba com um casamento maneiro, um relacionamento legal, porque ele só quer transar, entendeu? Ele vai transar com aquela mulher ali e acabou, mas se a mulher dele descobrir, também acabou, então pra quê? Entendeu? Então, acho assim, até a mulher mesmo solteira, se ela se reconhecer, ela não precisa ficar caçando o homem, ela só, vai, ela só vai transar com o homem quando for maneiro pra ela, for um cara legal, entendeu? Um cara que a assim, chegue junto com ela, seja parceiro dela, não porque ela tá com tesão para transar, porque eu tenho amigas assim que não conseguem se tocar aí. E, e às vezes fica assim, né? Tem que procurar alguém pra transar. Não, não é só, só existe realmente um, um, um orgasmo se existir um, um sexo. Homem, é. Né? É. E não é assim que as coisas funcionam. Mas eu, eu, eu não critico não, é de porque transar, às vezes até não. A criação, cara. É, é difícil mesmo. Não, é complicado. Sim, é complicado. Se, fosse, se fosse pra mim não usar a mão e transar com uma pessoa. Oh, todas imagina, as vezes que me desse tesão imagina. no dia, você é louco. Isso aí. Né? E isso é. eu nem pensando, hoje eu tô com 20 anos, tá, tá mais tranquilo, mas sei lá, nos Ô, meus Ou 20 anos tá tranquilo, mas <laughs> sei lá, beijou o cara com 18, 19 anos, velho, isso é louco, o negócio fica. Ah, isso é aí, toda hora. O mosquitinho tocou, foi. Foi <laughs> é assim, que é assim mesmo. Cara, não é pra fazer nada. Não, mas é. Não entra, não entra em caso. Tu, tu, tu falou assim, hum. rapidinho, né, no assunto que a gente tava, mas tu. tu tu disse que não precisa ah. assistir algo para sentir é, tesão mas você assiste filmes adultos ah já assisti muito olha eu sempre, eu sempre, eu sempre mas assim o que, que, ela que ela, acontece véio. às vezes eu gosto de umas coisinhas mais assim às vezes hoje no vídeo adulto não tem é proibido né tipo assim hoje o vídeo adulto tem que ser muito o papai a mamãe é uma coisa mais uma pegada mais forte eles não deixam então assim a minha mente fabrica bastante coisa nossa, ela se parar pra pensar, rapaziada. É... Tem a. Sabe a produtora brasileirinhos? Tá na cabeça da, é. da Pamela É. muito, vi muito. É, não, é, eu gosto do. Assim, na minha preferência, a minhas tags está lá, né? Pov, que é POV, né? Que é o gravado. O gravado. A mão, né? Anal e hard, tá lá. É o que eu mais gosto de ver. Um hardzão é. mesmo. Qual que é a tua preferência? Então, antigamente tinha... Eu gosto do sexo, tipo, como a mulher não quer, é forçado. Sei, Hoje entendo. não pode mais. É, não Entendeu? pode, não pode. Hoje eu queria fazer várias cenas, cenas assim, porque eu gosto, assim. Assim, quando eu via vídeos assim, eu, eu procurava esses. Que já era armado, né? Mas assim, eu gostava de ver esses. E hoje não pode, né? Porque óbvio é, leva para outros caminhos não é né? não é, é certo na internet não ter, é, assim, é, entendeu é certíssimo é certo não ter, mas é tem, então para mim perdeu um pouco a graça né de ver então eu prefiro imaginar não legal legal é, entra nesse ponto né para gente a internet é, é tem algo duja. que ali que que, que é para filme que né, a gente assiste é. um filme um filme real um filme de ação John Wick tem gente morrendo tem gente é, é o cara tem superpoderes a gente quer ver um pornô que não faz parte da nossa realidade é. gente eu vou assistir um pornô assim não quer dizer que eu vá fazer não. isso mas é um filme é, é uma produção que fez aquilo é. né e, e é isso daí que você ah, Dar a mão para internet meu Deus que é o braço que é perna quer, quer tem que tomar cuidado é. por isso que tá meio family friend né é. mas é uma coisa que o meu irmão né e minha cunhada vendeu um, um vídeo por 600 dólares do Bermão, assentivo batendo nela, tá ligado? Mas batendo naquelas de boa, assim, tipo, um tapinha aqui, um sim. soquinho na costelinha assim, Hoje né? Onde você postar, se for uma sequência, não pode. Não, né? não, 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 não pode. pode, não pode. Mesmo que você curta, né? Um soquinho na costela, um tapinha, um puxão de cabelo. Tu gosta de apanhar? Eu gosto. Um soquinho na costela. Eu gosto, mas na gravação, a maioria não pode né? mais fazer. Nem um até... sério, caramba. Então, assim, gente, Por isso que tem que assinar suas tapas, plataformas. É... Tá aí na descrição, é, galera. É verdade. <laughs> é, tem uns tapinhas que ainda passam, né? Mas tem... Tenho... Ah, é, eu gosto que me enforque. Me enforcou, eu falo, não faz agora não, senão eu vou gozar. <laughs> Caralho! Precoce! Então, às vezes passa. Mas às vezes eles tiram, a plataforma tira. Aí eu tenho que editar, tirar esse pedacinho. E postar, tá, entendeu? Entendi, Igual no sexo anal, às vezes sangra, porque assim, eu faço, mas é bem apertado. Então, às vezes, dá aquele sanguezinho lá. E se no Only eles verem, eles banham o vídeo. Aí, já aconteceu, eu ter que tirar o vídeo, tirar esse pedacinho e postar o vídeo, sim, né? E, e pra gente finalizar aqui, né? Sexo anal ou vaginal? Caraca. Caramba, finalizar com, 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 com um negócio com a chave, caraca, a chave da putaria, né? <laughs> com todo respeito. Desculpa. Então, porque a gente conversou sobre bastante coisas, né? Então, eu faço em casa, assim, no dia a dia, mais o vaginal, né? Porque o anal não, eu não faço sempre, não. Eu. Porque, assim, eu gosto, me dá um. Assim, eu acho tesão, Eu gosto eu, eu com os dois, óbvio. Mas assim, é o que eu falo pro meu marido. O tesão do anal é muito mais forte. Como eu gosto de sentir a dor, né? eu acho que por eu sentir aquela dor para entrar, por ser apertado, não dá sempre, ser apertado, aquela dor, aquele sofrimento que eu tenho para fazer o anal, caraca. Quando eu gosto é muito te forte. Te leva às loucuras, né? Assim, é, é, é tão forte que quando eu, eu, eu faço o anal, que eu chego né, no ponto, eu caio. E às vezes tem que continuar e falar: peraí, eu estou <laughs> Calma. Não, o anal, para quem faz, eu acho que é o mais forte. É o mais forte. É mais é, forte. Mas eu, eu, eu acharia um pecado, né? Assim. Eu tá. Eu tô dando um exemplo, tá? <laughs> tu tá. Tu, eu tá na cama contigo e pedir anal, tá ligado? Com uma pepeca tão linda como a sua, né? Ah, pessoa, não, a pessoa fica, fica até tipo, opa, peraí, calma aí, amigo. Não, não. Como é, mas ele como pode é que é, amigo? Fazer... Ele pode fazer atrás, botando a mão na frente. Ah, tem várias formas de eu não tirar a mão dele. <laughs> a dica. Tudo, tudo tem. Tudo tem seu jeito, meu amor. Tudo tem seu jeito, tudo, tudo da vida tem como se resolver, né, muito rapaziada? Bem. A Pampan já respondeu. Uhum. Obrigado você que assistiu até aqui, rapaziada. Pampan, muito obrigado. Obrigado a você. É, que isso. Do eu que agradeço. Sensacional. Deixa seu like aí abaixo, você que gostou da Pampan. As redes sociais dela tá aí na descrição, fechou? Não se esquece, adega Mal. Ah. Mansão Barão vem fala. Daquele jeitão, na adega Dogma você encontra. E o linkzinho tá lá na Dega, tá bom? Só link de qualidade, sensacional e super barato. Fechou? Não se esquece também das redes sociais do Papum, arroba Papum do Barraco pra todas as redes sociais, tá bom? para todas mesmo. Twitter, Facebook, Instagram, TikTok, X. E assim vai. X. É o X, né? X-Men. Vai lá no X-Men. Tamo junto. papai, obrigado. E manda um beijo pra galera que assistiu até aqui. Não, é obrigada a você. Foi maravilhoso participar. Queria muito. Eu tô pra vir pra São Paulo já há um tempo. Já tem um ano que eu não venho. E eu queria muito participar né, do podcast de vocês. Eu queria né? Tá... Que é muito falado. Minhas amigas me recomendaram bastante. O meu assessor, Luiz Otávio Berg. Tá bom, e dá um recadinho que hoje, hoje em dia, agora eu tô fazendo shows que eu não fazia, tá? Então, quem quiser, é só entrar em contato com o meu assessor, Luiz Otávio Beck. Luiz Otávio, obrigado, viu? Que homenzão, tá? Luiz, Luiz é o Luiz. É. A gente só trouxe a Elisa pra cá, por causa do Luiz. Ele é demais. A Brisa a, é, a Brida. é Brida, a Brida, Brida, Brida Nunes, é um bebê, né? a Isa também. Brila. Nossa, sensacional! Brila. Eu tô com o Luiz, não tem nenhuma mês, assim. Ele, o Victor, né? É, nossa, só que equipe, assim, eles são maravilhosos, né, é, é o que eu falo, né, eu antes de conhecer, já ouvi falar deles, ai, eles são, assim, isso aqui, não, gente, que trabalho impecável deles, não tenho o que falar, né, então, assim, é o que eu falo, né, a gente não pode, é, é, é ah, a pessoa falou mal e você acreditar, não, você tem que conhecer as pessoas, entendeu, e o trabalho deles, assim, é impecável. Eu tô gostando bastante. Que dure bastante. <laughs> Sensacional. Obrigada, Obrigado, Tampão. Tá, oh, que isso, hum? amor. Eu que, eu que fico agradecido. <laughs> o podcast agradece o Papo, a equipe toda. Obrigado, rapaziada. Não se esquece da gente, viu? Eu falei muito, não se esquece desse episódio, mas é para você Esse não se aí, esquecer né? mesmo, viu? É pra ficar no seu subconsciente, meu grande amigo. É isso e você que quer ver algo a mais, a gente tá lá no X. Obrigado você que assistiu até aqui e até o próximo episódio. Manda um beijo, pam.